Gentil é do grupo de pais que fez a representação junto ao Ministério Público contra a escola do filho. O motivo: a escola está cobrando quase seis vezes a mais pelo material de inglês, enquanto no ano passado ele pagou R$ reais, Agora o custo é de 996. A ação está na Promotoria do Consumidor e vai ser julgada pela vara de interesses difusos. Nós fomos surpreendidos é, depois de feita a matrícula os nossos filhos de aparecer na lista escolar. A obrigatoriedade de comprar um material de inglês, um livro de inglês, no valor de quase mil reais. Então os pais já tinham matriculado seus filhos, ficaram refém da situação questionaram a escola a respeito desse valor porque no ano anterior o livro tinha sido 160 reais. As escolas particulares estariam usando a determinação da base nacional curricular comum que exige melhorias do ensino da língua inglesa para cobrar valores exorbitantes que incluem material como livros, computadores e até fantoches. A determinação considera o programa bilíngue que se tornou obrigatório em 2020, mas as escolas tiveram seis anos para se adequar. As escolas hoje elas têm que melhorar a qualidade do ensino na língua inglesa, bem como dar uma prioridade. A partir disso, elas estão inserindo um programa bilíngue no âmbito escolar, no seu, no seu projeto pedagógico. Ocorre que a partir da lista de materiais disponibilizadas para os pais dos alunos foram detectadas uma série de irregularidades dentre elas a, a cobrança de um valor exorbitante dos livros didáticos as irregularidades das escolas particulares seriam preços abusivos cobrança por material coletivo e falta de diálogo com os pais embora as instituições escolares aleguem que está sendo realizado um estudo há mais de três anos os pais foram surpreendidos com essas alterações são cerca de 180 Pais com filhos em seis escolas particulares que estão recorrendo à justiça para pagar por valores justos. Na representação, a gente pede que a escola é, deixe de exigir a compra desse material, que é caro e a gente não tem convicção se de fato vai trazer melhoria no, no ensino da, da língua, visto que as salas ficariam da maneira convencional.